Vou dizer uma coisa que aqui a vocês, nojenta, que vocês vão ficar em choque, né? Eu nunca trouxe isso à tona. Muitas pessoas estavam dizendo que eu queria... Naquele tempo não existia o nome biscoito. Sim. É, tá querendo crescer em polêmica. Que era só querendo crescer... Querendo mídia. E tu acha que se eu quisesse mídia, eu não teria trazido quem foi? Eu descobri quem foi. A pessoa fez isso pra me prejudicar. Uma vizinha minha ouviu ela dizendo, deu certo, não sei o quê. E, tipo, viu que eu continuei criando meu conteúdo à parte. Era a pessoa que mora na próxima tu, no caso, então, né? Duas casas da minha. A pessoa pegou, começou a entrar em contato com as lojas que me contratava e dizer, não contratar ela não, que ela fala mal da roupa de vocês, que ela diz aqui que o produto não presta, que a comida... Aí a pessoa começou a mandar pra mim. Aí eu fui no pai da pessoa, né? Falei, fulano, pai é uma pessoa gente boa. O que tá acontecendo? Sua filha tá me prejudicando, eu nunca fiz mal, eu não entendo essa raiva dela. Nunca xinguei, nunca fiz nada. Não, porque... Aí ele disse, não, vou reprimir. Mostrei as provas, falei com ele, vou reprimir. Aí ela tava em casa. Quando ela viu eu falando com ele, eu acho que ela deduziu. Ela tava com picolé de abacate na mão. Me sentiu incrível, minha gente. Ela jogou, fio e passou o picolé. Aí ela começou, pô, tá rapariga, prostituta. Tu tem desejo em mim, a mulher, isso aqui, pô. Oxe, que louco. Esse mulher é o que, mulher? Tem desejo em mim, tu queria ser igual. O próprio pai dela disse, tá aí doida, é fulana? Oxi! Bebece o quê, menina? E começou a falar e tal, e tal, e tal. Aí teve uma hora... Olha, vou lhe dar uma estratégia pra você descobrir quem faz... Se você tiver dúvida de quem fez alguma coisa pra você, a lógica é agora. Faça pouco da cara dela, que no momento de raiva ela solta. Aí eu fiz pouco da cara dela. Mulher, te olha no espelho, eu vou ter inveja de tu pra quê? Uma pessoa que vive... Deixa eu silenciar aqui, que eu sou uma pessoa muito culta, mas eu SPC e Serasa me cobra. Gente, horário comercial, tá? Obrigada. E tipo, o que é que acontece? Tô aqui na ferida. Eu disse, que olha no espelho e olha pra mim. Inveja de tu o quê? Tu é mulher, eu sou. O que tu tem nas pernas, eu tenho. Por que eu tenho inveja de tu? Se for pro corpo, eu tô nem aí. Porque eu sou ML pra trabalhar com o corpo... E aí? Aí ela, tu é um pote de merda. Aí eu disse, agora eu entro. Porque a gente já desconfiava, cara. Eu disse, então foi tu que mandou, não foi? Da próxima vez eu vou jogar... Porque eu deixava a janela do quarto onde eu morava aberta. Sempre. Da próxima vez eu vou jogar um bombom com chubinho pro teu filho comer. Misericórdia. Aí eu quebrava a cara dela, pisava no asfalto. Isso não, não foi mas isso, calma. Errasse. Que desgraçado. Errasse, que aí eu já perdi na coisa. Eu me segurei assim. Que nojenta, eu véio. Me segurei, né? Aí ela disse... Boa, ela continuou soltando o vômito dela lá. Eu vou rasgar teu bucho com a peixeira. Eu, 190. Primeira vez que eu chamei a polícia na minha vida. Chamei. Quando a polícia chegou, ela trocou de roupa, né? Eu desci. Aí a solicitante da ocorrência, Juliana. O policial que me atendeu, ele disse... Oxe, tu não é a menina da merda? Minha esposa é doida por tu? Justamente. Aí eu disse... A vida dela é um filme de comédia, velho. Aí eu disse a ele... A menina da merda descobriu. É essa menina da merda que vai mostrar a menina que mandou a merda. Ele é não. Eita! Ele, tô participando de um negócio. Tô participando. Aí eu desci, contei tudo o que aconteceu. O pai dela desceu. O pai dela me deu toda a razão. Falou, a minha filha é problemática. É assim com todo mundo. E não sei. Aí lá desce ela. Seu pai falou isso, pai? Aí ela desceu. Em casa, desceu, hein? Tem um vestido longo, né? Aí disse, olha o policial. Já foi logo assim. Agora é minha vez de ouvir. Vocês estão acreditando nela porque ela é influência, influenciou a mente de vocês, mesmo assim. Ela tem problema mental, ela? Acho que tem. Acho que tem. Só sei que, tipo, chegou um patamar que o policial dissesse pra ela, quem é a solicitante da ocorrência? Juliana Daiane, então pronto, cale sua boca. Tome. Foi boa. Mas ela continuou falando, aí ele disse, se você continuar falando, eu vou descer você. Você vai entrar aqui, a gente vai descer. Aí pronto, falei tudo o que tinha acontecido e tal. Determinaram ela ficar afastada de mim. Ameaçou tudo, falei tudo, todo mundo tava de testemunha. Aí ela foi dizer, porque foi assim, ó. Ela vivia soltando gracinha pra mim. Aí eu disse à irmã dela, né, que a irmã dela falava comigo e tal, eu disse, se ela vir pra cima de mim, eu vou quebrar igual no meio, que eu não tô morta. Boa. Aí a irmã dela disse a ela. Aí ela veio querer, aí eu esperei ela vir.
Entendeu? Porque o povo vê a gente com um sorrisinho no rosto, acha que a gente é idiota, pô. Isso aqui, tudo que vai, volta. Eu posso apanhar, gato. Mas eu tiro o meu mega, viu? Vai gastar meu cabelo. ML Cardoso, gato. Vai não, viu? Tiro meu mega, me visto do jeito realidade, nós vai e resolve. E tipo, boa, falei. Bom, eu acho que não é porque a gente é influência, que a gente tem que estar aguentando. Aguentando, não, pô. Não, tem limite, velho. E tipo, eu disse ao policial e tal, e telele, e já o policial mandou ela ficar afastada, ela saiu da casa do pai dela, né? Que ela vivia de galho. E pronto, não soltava mais graça pra mim. Logo após isso, ela, não, ela se mudou de lá. Se mudou. Já, aí, não soltava mais graça pra mim. Foi bola e tal, e telele. E pronto, não quis empurrar pra dentro nem nada, porque não vale a pena. Vale não, já tem. Sabe por que não vale a pena? Atrasa a vida da gente. Sim. Tem coisas que, em vez de elevar, ela te faz retardar. Ela... Verdade. E tipo, vem vindo um fruto dali e daqui. Não vale a pena. Eu não descobri, eu tô em paz. Quem perdeu não foi ele.